Imagine você perdendo todos os dados do seu computador. Ou então, alguém entrando com a sua senha. Enfim, gente, vírus pode causar danos irreparáveis. Por isso, você tem que proteger o seu PC de ataque de hackers e vírus com McAfee Virus Scan. E a gente está hoje na Calunga. É uma parceria com Network Associates. E você vai encontrar produtos McAfee aqui. E o McAfee Virus Scan, que é maravilhoso, é um completo, na verdade você paga um e leva três. McAfee Virus Scan, mais proteção para PDAs, mais firewall pessoal. E ainda ganha de presente o Almanac Abril 2002 totalmente atualizado, tá? Isso tudo por apenas R$66 e você ainda pode parcelar em 5 vezes sem juros. E tem mais, você tem suporte técnico 24 horas por dia durante os 7 dias da semana. Entre em contato com a Calunga, qual é o telefone? 0800-19-5566. E Network Associates é 5505-7371. Não perca tempo, McAfee Virus Scan.